Estamos aqui agora cortando uma fita de roda. O mano vai vir já já. Aqui é o branco, tá? Não dá pra ver nada não, porque a mãe ali já tá fazendo o dourado, né? Que é a parte dourada. Então vai ser branco com dourado. Vai ficar top. E é isso. Tem um vidro ali pra gente colocar um adesivozinho também. E olha, uma bike aqui que a gente colocou o adesivo. Olha os adesivos que a gente fez pra ela. Ficou da hora, né? Show de bola. É isso. Aqui, vamos fazer essa fitinha aqui. Vai depilar tudo aqui. Eu vou mostrar vocês ela montada. E também lá na moto, né? Que o cliente já já vai chegar pra gente fazer. Vamos embora.